Well, fully aware of the roots of Brazilian rhythms, Repolho is anxious to extend the limits and use modern means to attain what he wants. During the interview, you'll be seeing a video he made specially for the program called Tribal Tecnológico, Technological Tribe. And this is the track he mentions in the interview as from his solo album, and was summarizing his desire to unite the traditional with modern technology. A música negra brasileira ainda vive daquela daquela influência que veio no início para o Brasil. Só que através dessa influência a gente já criou uma personalidade nossa, né? Que a gente já tem uma personalidade rítmica nossa totalmente diferente, até independente da África. Mas que seria muito importante se tivesse mais informação a respeito da música africana moderna. Quer dizer, no meu caso, eu tenho essa informação porque eu pesquiso muito, eu sou uma pessoa que vive pesquisando, então tenho a oportunidade e tive a condição de poder viajar trabalhando, graças a Deus trabalhando, e conseguir ter esses discos que eu tenho hoje em casa, assim, para poder pesquisar essa coisa moderna da música africana. Trabalhando com a linguagem afro, mas com a roupagem pop, né? Com a tecnologia. Por isso que o meu trabalho se chama Tribal Tecnológico, que é o primitivo na tecnologia, os tambores na tecnologia, que é uma coisa assim que eu estou desenvolvendo, uma coisa até nova, né? Que é até uma linguagem nova aqui no Brasil. Eu acho que o Brasil, a nossa música, sempre vai ser uma novidade lá fora, porque a gente tá, assim, nós somos um país assim, que estamos assim, cada vez mais acontecendo coisas novas, né? Assim, tem muita coisa nova no Brasil, então a tendência é cada vez mais a música ir acontecendo, ir desenvolvendo, ir fluindo coisas diferentes.